os icônicos programas Chaves e Chapolin estarão de volta à TV aberta após 4 anos de ausência. Mas, por enquanto, apenas nos Estados Unidos. O retorno foi confirmado pela Animar, uma emissora voltada ao público latino que integra o conglomerado Televisa Univision desde 2020. Os programas haviam sido retirados do ar por conta de divergências contratuais entre a Televisa e o grupo Chespirito, que detém os direitos autorais das obras. O anúncio do retorno não apenas marca uma exibição pontual dos dois programas, mas também representa o fim das disputas contratuais. Florinda Mesa, a atriz que interpretou a icônica Dona Florinda, comemorou a notícia nas redes sociais, dizendo: Tesouros, conseguimos! Os programas estão voltando. Vamos passo a passo, mas graças ao seu amor e aos seus pedidos, tornamos a volta uma realidade. Amo você, minha linda vizinhança virtual. Roberto Gomes Fernandes, filho do criador de Chaves e Chapolin, Roberto Gomes Bolonhos, também celebrou o retorno dos programas, destacando a importância emocional do momento. Hoje é um dia muito especial para mim e minha família, e para muitos de nós que crescemos com Chaves e Chapolin Colorado. Depois de 4 anos de espera, finalmente conseguimos trazer de volta esses personagens que, como vocês sabem, são mais do que entretenimento. São um pedacinho do meu pai. Segundo ele, trazer de volta esses personagens representa mais do que entretenimento. Trazer de volta esses personagens queridos é uma forma de dar continuidade ao legado que o meu pai nos deixou, de manter vivos aqueles momentos que unem gerações. Previsão para o Brasil. No Brasil, a volta de Chaves também está sendo aguardada. O programa pode retornar em breve. Possivelmente em plataformas de streaming. Já o retorno à TV aberta deve ocorrer em outubro, assim que os contratos suspensos de 2020 forem renovados. Também disseram que o SBT tem prioridade ao Multishow e à Prime Video nas negociações. Entretanto, uma novidade pode gerar polêmica entre os fãs. A série pode voltar com nova dublagem. Foi relatado que existem processos legais entre os detentores dos direitos de distribuição e as famílias dos dubladores originais. Alguns episódios já teriam sido redublados, mas o retorno com novas vozes ainda não foi confirmado. Essa questão legal pode atrasar um pouco o retorno dos episódios, mas os fãs aguardam ansiosamente a resolução. Enquanto isso, a expectativa é que Chaves e Chapolin voltem a ocupar espaço na TV brasileira muito em breve. Detalhes do processo da dublagem de Chaves. Após anos de negociações e acordos pendentes, a filha da dubladora, Helena Samara,
A Fátima de Camilo tentou garantir os direitos autorais do trabalho da sua mãe, que deu voz à personagem Dona Clotilde no seriado Chaves. Fátima de Camilo não foi localizada durante um acordo feito em 2014 entre o SBT e os dubladores, o que a excluiu dos pagamentos pela exibição dos programas Chaves e Chapolin da emissora. Em 2020, 22 dubladores se uniram para questionar a emissora sobre dois pontos específicos: a exibição de G-Espírito e Chaves Animado no SBT, a vida do portfólio de Roberto Gomes Bolões, incluindo assim as séries Chaves e Chapolin, para plataformas de streaming como a Multishow, Amazon Prime e a Netflix. Os dubladores alegaram que a venda do material para a Televisa, que revendeu o conteúdo a essas plataformas, ocorreu sem a devida autorização dos profissionais. As negociações entre os dubladores e o SBT avançaram até que, recentemente, uma reviravolta surpreendeu os envolvidos. A advogada do grupo foi informada que o acordo seria invalidado, afirmaram fontes ligadas aos dubladores, sem que fossem fornecidas explicações claras para o rompimento do entendimento. O SBT havia aceitado revisar o acordo de 2014 e garantir os pagamentos pelos trabalhos dos dubladores, incluindo os pontos recentes levantados em 2020. A emissora ficaria responsável pelas exibições no Brasil, enquanto a Televisa pagaria ao SBT pelos conteúdos vendidos, que então repassaria os valores aos dubladores. No entanto, essa mudança inesperada nas negociações deixou os profissionais em uma situação incerta, aguardando uma solução definitiva. O retorno de Chaves e Chapolin à TV aberta deve ocorrer em outubro.